Oi, pessoal! Esse aqui é o alargador 7 em 1. Ele serve para você fazer bolsas em canos de cobre para depois fazer a união entre os tubos com solda. Esse modelo é bem interessante e versátil. Não precisa mais usar aqueles expansores de marreta que exigem força física. Ele também é prático porque é 7 em 1, podendo ser usado em canos de 1 quarto, 5 16, 3 oitavos, meia, 5 oitavos, 3 quartos e 7 oitavos. A utilização é bem simples, você só precisa encaixar e ir apertando até fazer a bolsa na bitola desejada. Mas será que é fácil mesmo usar esse alargador? Pois bem, pedimos para uma criança testar o produto com a supervisão dos seus pais e olha só o resultado. Que tal, pessoal? Fácil, né? Curte e compartilha aí esse vídeo se você aprovou a performance da Yasmin.